Oi pessoal, bem-vindo a mais um vídeo da beleza da natureza. Hoje a gente vai falar sobre a praia, o rio. Aqui eu tenho aqui o meu maninho gravando, né? Ele tá ali aqui gravando o vídeo e eu sou o representador dele. Aí vocês estão vendo aqui a beleza da barreira do campo. Olha que beleza. Todo mundo, ó, olha pra cá. Olha aqui, ó, todo mundo veja esses daqui tudo, ó. Que beleza. Vocês estão vendo? Que beleza isso aqui, né? Agora vocês vão verem aqui a nossa natureza. Aqui tem a nossa hortinha. Aqui, amigo. Tô indo. Ali tem o nosso cachorrinho, a nossa cachorra, Negoneu Rex. Todo mundo aqui em Barreira do Campo é muito feliz. Tchau, pessoal. Não se esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal. Tchau.